para falar um pouco sobre isso e outros avanços da informática, eu vou chamar o Jean-Paul Jacob, gerente de pesquisas da IBM na Califórnia. Tá olhando que é a minha canequinha? É. Engorda isso? Engorda? Nada engorda. Ótimo, então. Só se você comer ou beber, aí engorda, mas sem comer nem beber. Você é brasileiro? Com esse brasileiro. Nome todo, Jean-Paul Jacob? Filho de pais franceses, mas brasileiro. Nasci em São Paulo. Iniciei meus estudos no Brasil. E há 30 anos atrás saí do Brasil. Fui morar no exterior. Você saiu do Brasil há 30 anos por quê? Por causa da crise? Não, o negócio aqui está com inflação, corrupção não. Inflação. Porque eu queria fazer pesquisas e na época o Brasil não oferecia muitas oportunidades, não pagava bem professores, não pagava bem pesquisadores e não tinha o ambiente de... Naquela época não pagavam bem os professores? Não, você vê como o Brasil era atrasado há 30 anos. E começou uma tradição, né? Mas eu queria... Está num ambiente intelectualmente desafiante e resolvi viajar pelo mundo e ver o que o mundo tem a oferecer. Eu me formei pelo ITA e o ITA desenvolvia muita ideia da gente de ir para o exterior, de conhecer coisas avançadas, etc. E aí você hoje é gerente de pesquisas da IBM lá na Califórnia? Lá na Califórnia. O que, que é exatamente um gerente de pesquisas? Você trabalha em que área? A minha área... Eu... Área de pesquisas, evidente, gordo, burro. Você? Não, eu. Obrigado. Diga. Eu também tenho esse complexo. Eu penso no futuro. A minha missão é olhar o ano 2000 e tentar fazer viagens ou excursões tecnológicas pelo ano 2000 para ver o que nós encontraríamos lá, baseado na ciência e pesquisa que se faz hoje em todo o mundo. Então faço excursões pelo ano 2000. Que é uma viagem interessantíssima. Eu vou fazer uma pergunta que parece indiscreta, mas você vai ver que não é. Você está com que idade, Jean-Paul? 54 anos. 54. Bom, estou com 53. Eu, para começar a me enfronhar na informática, levei um mês, mais ou menos, para pegar a coisa e tal. E a partir daí, ficar mais ou menos fluente no assunto. Se você pega um rapaz de 18 anos ou de 12, ele pega o que eu peguei em um mês, ele pega em 2 dias, 3 dias, né? Quer dizer, é uma facilidade muito grande. O pessoal que está nessa faixa etária, ou que está mesmo com 30 anos, às vezes há um certo bloqueio em relação a se informatizar ou a informática. O que é feito hoje em dia para facilitar esse tipo de bloqueio? Bem, nós estamos vendo o nascer de uma nova tecnologia, chamada tecnologia de multimídia, e que computadores vão começar a se comunicar conosco de uma maneira muito mais natural, apelando para os nossos sentidos. Nosso sentido visual, nós vamos ver imagens e movimentos no computador. Os nossos sentidos auditivos, o computador vai ter uma voz própria, vai ter sons. Então nós vamos nos comunicar, além do teclado inicialmente, mas posteriormente talvez sem o teclado, através de imagens. Nós vamos receber sensações do computador visualmente e auditivamente, que é a maneira natural como nós nos comunicamos. Então, acho que será muito mais condenado? Eu não vejo muita utilidade para o teclado. Eu acho que nós poderemos usar a sinergia de 3 tecnologias. Nós vamos poder conversar com um computador, ele não entenderá tudo, e aliás eu gostaria de dizer por quê, porque muita gente pensa que nós vamos poder dar comandos a um computador e conversar como nós dois estamos conversando. Mas nós vamos conversar a um certo nível com um computador, ele colocará num display, numa tela de cristal líquido, aquilo que ele, desculpe chamar um computador de ele ou ela, entendeu, e nós com um estilete eletrônico escreveremos sobre a tela de cristal líquido, corrigiremos ou editaremos, e utilizaremos também um poder de símbolos visuais chamados ícones no computador. Então nós vamos poder falar, escrever, como nós fazemos hoje na nossa comunicação. E o teclado não é muito útil, mas o teclado é uma limitação tecnológica que hoje nós temos que viver com ela. Então, no futuro, jovens... O computador não vai perder um pouco do seu charme sem o teclado? Bom, para mim ele não tem muito charme. Eu conheço muita gente com charme. Você odeia o teclado? Eu odeio o teclado. Eu não sei bater a máquina, eu bato com 2 dedos no teclado. É um negócio horrível, né? Então é feio, é tecnicamente feio. Deus me deu 10 dedos, né? Só uso 2. Mas
E tem muita gente com charme que não tem teclado, então o teclado não dá charme. E tem muita gente com teclado que não tem o menor charme. Mas quer dizer que o teclado dá a impressão, para quem não sabe escrever, a máquina dá a impressão que sabe, porque é uma coisa tão ágil, né, tão rápida, que a pessoa... É, mas não é... Mas como é que vai ser? Você dá o comando de voz, aí o computador te responde, é isso mais ou menos que você quer saber? Se não for, você corrige e aí ele corrige, é isso? Primeiro vamos falar um pouco sobre como nós vamos nos comunicar com máquinas. Muita gente pensa que nós vamos poder conversar com máquinas. Nós vamos poder conversar com máquinas, só que elas não vão entender nada. Eu converso com a minha geladeira, converso com o meu carro, etc. Mas eles não entendem. Não entendem, não. Ainda eu tenho não. O mesmo problema. Você tem o mesmo problema? Tem uma incompatibilidade completa com o meu liquidificador, por exemplo. Eu falo, não está nem aí. Ao invés de jantar com o governador, talvez nós devêssemos jantar juntos, então. Para nós podermos conversar um com o outro. Mas nós vamos poder, num grau limitado, conversar com máquinas. Palavras discretas do tipo suba, desça, números, 1, 2, 3, 4, essas máquinas entenderão. O discurso contínuo jamais será entendido por um computador, porque a minha a experiência e a minha vivência diz que o discurso contínuo jamais será entendido entre seres humanos, por duas razões. O discurso contínuo não é entendido porque, primeiro, uma máquina ou mesmo um ser humano não entende acusticamente aquilo que lhe foi dito. E segundo, mesmo se entender acusticamente, não entenderá semanticamente. Se me permite dar alguns exemplos? Por favor. Para o computador, o português é como para nós, digamos, o sueco seria. Ele não sabe português, o computador é uma máquina programada, são bits, bytes, circuitos, etc. Então, suponha que você dê um computador, e daria a você também, um dicionário da língua sueca, com todas as palavras da língua sueca. E agora eu digo uma frase ao computador. E a tala, me quebra as fênis, que a melhor festa, eu vale a tala. Eu pergunto, o que é que eu disse? Por sinal, esse era sueco. Levei um tempão para aprender, e epitonal. O computador não saberia distinguir a primeira palavra dessa frase, então não poderia olhar no dicionário o significado da primeira palavra, porque não saberia onde terminou a primeira palavra. Porque mas se você dissesse devagarinho. A mesma coisa. Porque, pegue isso em português, se eu disser a você, fora de contexto, Jô, eu vim verificar. Eu vim ver. Mas isso, se você dissesse hoje, tudo bem. Mas se fosse em 1970, no tempo do AI-5, seria uma série de significados. Então, o verificar pode significar vim ver e ficar, ou eu vim verificar, verificar alguma coisa. Então, acusticamente, nós não sabemos separar. Eu digo, Jô, o concerto foi ótimo. Fora de contexto, você não sabe se é um concerto com S ou um concerto com C. Agora, claro. Se você me conhece, a razão pela qual você se comunica com pessoas é que você cria uma expectativa do contexto e você interpreta o que a pessoa diz dentro desse contexto, dentro da sua cultura, dentro das expectativas. Então, se você me conhece... Você não vai saber. Não sabe. Concerto e concerto. É como o alemão que vem para cá e não sabe a diferença entre pálido, pálido e pálido. Então, mas dentro de um contexto, por exemplo, se você me conhece, sabe que eu tenho um carro velho. Hoje eu chego para você e digo, Jô, o concerto foi ótimo. Você diz, pronto, consertou o carro. Ou se você me conhece, sabe que eu gosto de música. Você é músico. E eu digo, Jô, o concerto foi ótimo, você imagina que eu fui um concerto. Então, esses problemas são chamados acústicos. E nós temos outros problemas. Jô, você tem um acento. É um acento, aí é um acento lá. Acento com dois. Os dois. Parabéns. Então... Nós temos vários problemas chamados acústicos. Temos também coisas chamadas... Sem querer te interromper, mas já interrompendo, só para a gente não deturpar o que as pessoas estão seguindo aí como raciocínio. Você falou, o computador não... português para ele é sueco. O inglês também é, quer dizer, todas as línguas, né? Todas as línguas. Porque tem gente dizendo, ah, então o computador vai ter que falar inglês. Não é isso, qualquer língua tem o mesmo problema. Mas o pior problema não é nem esse de entendermos aquilo que foi dito. Uma vez que nós entendemos aquilo que foi dito, por exemplo, datilografando num computador, ou entrando com um scanner ou uma leitura ótica, o texto exato, o computador não entende aquilo que nós quisemos dizer. Por exemplo, bem simples, o livro do João. O livro do João, o João é o autor do livro ou o proprietário do livro? Dentro de um contexto você interpretaria o livro do João, o computador não sabe. Um outro exemplo, as galinhas estão prontas para comer. Agora, se você está na roça e o João diz, ô mulher, as galinhas estão prontas para comer. É que as galinhas estão prontas para lá e comer o seu milho. Se você está na cidade e diz, olha, as galinhas estão prontas para comer, elas estão lá no forno, prontas para serem comidas. Isso faz uma grande diferença, sobretudo se você é a galinha. Bom, é isso, hein? Uma diferença monumental. O contrário também, se você diz... Estou pronto para comer as galinhas. Se você está no campo, quer dizer uma coisa. Na cidade, pode querer dizer outra inteiramente diferente. Não é verdade? Eu moro no exterior, né? Então, mas tudo.
tudo é assim. Então a gente lê no jornal, um paulista e um carioca leem a mesma frase. Governador Fleury, não, governador, governo se preocupa com o marginal do Tietê. Paulista diz, puxa, ele vai consertar a marginal do Tietê, etc. O carioca diz, e o Brasil, São Paulo também tem marginais. Então a interpretação... E o outro diz assim, o governador tem tietes. Tem tietes. Né? Quer dizer, então, muda totalmente. Então o discurso depende do contexto, das expectativas, etc. Jamais conseguiríamos falar com uma máquina, porque ela não tem essa vivência que nós temos, essa cultura. Quer dizer, essa isso que a gente vê em cinema, de filme science fiction, do sujeito conversando, dando só ordem para o computador. Você agora me abre o arquivo número 240, por favor. É impossível. Só com códigos. Com códigos, etc. Por isso que tem essas linguagens de programação chatas, etc. Então, o que eu digo, nós falaremos, o computador colocará num visor, numa tela de cristal líquido, aquilo que entendeu, com um estilete eletrônico, nós poderemos redigir, corrigir, etc. Com digitais, né? É um estilete eletrônico que toca na tela de cristal líquido, o computador reconhece onde tocou e cria um ponto onde o estilete tocou. Dá a impressão que nós estamos escrevendo, chama-se tinta eletrônica, e a interface chama-se uma interface tipo papel. E aí, então, mas ela pega o que você escreveu à mão e ela traduz em letras lá? E ela traduz em letras. Pega o manuscrito, traduz em letras, imprensa ou o que seja. O software faria isso. O software, programa no computador. Tipo o OCR, alguma coisa exato, assim. Que seria treinado por você a reconhecer a sua caligrafia, mesmo se você fosse médico. Esse software já existe? Esse software já existe. Mas não é ainda uma coisa popular ou... Não é ainda... Porque nós estamos no começo dessa tecnologia. Está em fase de teste ainda. Exato. E por sua vez o computador se comunicará com você com imagens e movimento, etc. O computador do ano 2000, nessas excursões que eu faço, eu vejo as pessoas carregando esses livros eletrônicos. É um livro, quando você o abre, você tem duas telas de cristal líquido, onde várias coisas se passam. Você vê televisão, vê o seu programa, vê o jornal do dia, tem várias ações. É tudo integrado, quer dizer, já é uma coisa de multimídia. O que que fica integrado aí? A televisão? A televisão são imagens em movimento, imagens paradas, por exemplo, cartas ou diagramas que você recebe, o bullying do Jô, por exemplo, chegam eletronicamente, imagens por animação e imagens de comunicação. Você está se comunicando com uma pessoa, vocês dois estão vendo a mesma imagem na tela, essa pessoa está em Paris, você está aqui, você está escrevendo sobre essas imagens, olha, não gostei desse bullying, porque a alça está assim, assim, à medida que você traça na sua tela um traço, a pessoa em Paris verá o mesmo traço sendo criado na sua tela. É um instrumento de comunicação, eu uso um termo... De comunicação total, né? Total. Eu uso um termo dizendo que essa tecnologia que nós veremos no futuro é uma tecnologia de infotenimento. É informática com entretenimento. Então, nós aprenderemos através do entretenimento, aprenderemos através de jogos. Você está num labirinto, você quer sair do labirinto, você vai resolver um problema. Você aprende algo com um professor eletrônico, que nada mais é uma professora, um professor, que nada mais é do que uma imagem na tela do seu computador. Então é infotenimento, é o cruzamento da informática com e entretenimento. Nessa mesma tela você assiste o programa que você quiser, de televisão. Assiste o programa de televisão, pode congelar esse programa no seu computador para vê-lo mais tarde, para usá-lo de referência, como referência no artigo que você vai escrever. O único problema com esse escrever. Nessa época, provavelmente, já não se escreverá também, pelo visto. Eu sempre penso que nós teremos a escrita jamais morrerá. Jamais morrerá. Nós gostamos do jornal fisicamente, de olhar, sobretudo que a palavra escrita permite você fazer uma varredura rápida por um artigo. Um artigo falado, você não sabe onde o indivíduo vai parar. É como evidente. Nesse caso, eu estou falando, ninguém sabe se vai levar 3 minutos ou 5 minutos. 5 minutos. Não, eu sei. O termo... Você sabe? Sim. Eu sei. Eu sei que você sabe. Basta... Não, desculpe, não posso fazer isso que apaga tudo, né? O termo infotenimento não é muito bom, mas é um bom termo em outras línguas. O problema do termo infotenimento em português é que o infinitivo do verbo me faria dizer que você vai se infoter no ano 2000. Não é um termo muito bom. Então, aliás, alguns vão até antes, né? Alguns bem antes. João Paulo, você concorda então que você disse que o livro não vai acabar nunca com uma campanha que foi feita por uma editora americana, não me lembro qual é exatamente agora, que falava do Marshall McLuhan, que dizia assim, o Marshall McLuhan diz que a palavra escrita está morta. E ele escreveu 20 livros para provar isso, né? Exatamente. Quer dizer, a palavra escrita... Muita gente fala que o escritório vai sumir com a palavra escrita, porque nós vamos usar tudo em eletrônica, mensagens eletrônicas, etc. Eu acho que o papel no escritório é tão importante quanto no banheiro. E não vai ser. Nem no lugar, nem no outro. Nem no lugar, nem no outro. O que você trouxe aí para demonstrar para a gente? Muita coisa. Então deixa eu ver alguma coisa. Pois não. Pode? Pode. Eu trouxe, primeiro, uma demonstração do futuro. O futuro será todo eletrônico. Então eu tenho aqui, por exemplo, um chip que
que tem 4 milhões de transistores. Nesse chipzinho? Nesse chipzinho. Isso significa, se você pegar todo o poder computacional que o Brasil tinha quando eu me formei pelo ITA, todos os transistores que o Brasil tinha, que a América Latina tinha, hoje eles caberiam todos nesse chip. Todos os computadores a gente colocaria nesse chip. Com essa miniaturização e com essa eletronização das coisas, nós vamos ter objetos no futuro que serão puramente informáticos. Mas nós vamos nos referir a esses objetos pelo seu nome utilitário. Então, por exemplo, trouxe dois objetos do futuro, mas que já existem hoje. Um deles é um computador. Ele tem um visor de cristal líquido, tem chips, tem 16 programas, e você ativa esses programas através de teclas. O nome seria o computador, mas nós nos referimos a ele como um relógio. Esse relógio, na realidade, é um computador. O que você está vendo, os ponteiros são visores, são imagens no visor, numa tela de cristal líquido. Tem chips, tem programas, etc. Então, um computador, só que nós chamamos de relógio. Uhum. É a informática substituindo a mecânica. A informática vai substituir a química também. A informática vai substituir a química. No futuro, nessas viagens que eu faço pelo futuro, eu vejo que filmes, por exemplo, que são químicos, filmes de máquinas fotográficas, você tem que mandar para revelar, leva 24 horas, você não vê a foto quando tira, sendo substituído por disquetes, como você vê em computadores. Máquinas fotográficas gravarão imagens e disquetes. 50 e depois imagens. Você, mas para transformar isso aqui em papel? Para transformar isso aqui em papel, você coloca na televisão e vê a imagem, não é isso? Ou num computador, num monitor computador e vê a imagem, exatamente. E a máquina fotográfica que usa esse disquete e não usa mais filme, é, na realidade, um pequeno computador. Tá aí, usa o disquete. Né? Usa o disquete. E você injeta dentro do computador. Mas você pode revelar isso aqui em papel também para ver? Você poderia colocar em papel, mas a vantagem é que você tira a foto, foto é uma maneira de dizer, captura a imagem, mostra, se não gostou, você, na mesma pista você regrava. É um filme, entre aspas, reutilizável. Então a informática substituindo a ótica, anteriormente, que era uma máquina ótica, e a química, que era o filme. A informática substituindo a mecânica. Então no futuro nós veremos mais e mais objetos que serão computadores, mas não se parecerão com computadores. Trouxe também, você quer quero, que eu tenho aqui no saquinho? Quero, adorei esse negócio de camelô da informática, eu achei fantástico. Exatamente, é uma boa palavra. Trouxe um disco de multimídia, porque nós falamos de multimídia, ou seja, no futuro, quando você for aprender alguma coisa, você colocará no seu computador um disco óptico, ou qualquer que seja, um disco magnético, um CD, e ele porá na tela dos seus computadores menus em que você navegará pelo conhecimento. Nesse caso, por exemplo, são mamíferos. Então o menu aparece, diz, você quer saber sobre que mamíferos? Dá uma escolha. Você escolhe um, aparece uma imagem desse mamífero, por exemplo, o tigre correndo pela floresta, e você ouve o barulho do tigre, aí você para o tigre no computador e pergunta qual é a origem do tigre, de onde veio, etc. E você navega pelo conhecimento, através de imagens, sons, origem e aí, geográfica. Tem, por exemplo, a Enciclopédia Britânica inteira num CD, não tem? Tem, a Enciclopédia Britânica inteira num CD. Já existem mais 800 CDs em que você navega pelo conhecimento. Eu gosto de navegar pelo conhecimento, porque alguns exemplos que eu tenho são tipicamente de navegar. Por exemplo, eu tenho um poema que é muito chato, é um poema de um inglês chamado Tennyson, um poema chama-se Ulisses, é a história de Ulisses, da guerra de Troia, etc., que é muito chato de ler, não em inglês, desculpe, o Tennyson está morto, mas seus descendentes estão por aí, então, bom, se bem que não chega na Inglaterra. É um poema chato, bom, não precisa repetir. E muito difícil de ler. Você pode colocar na tela de um computador e você pode multimedializá-lo. Ou seja, o poema aparece na tela, aparecem ícones ao lado da tela, você está vendo o poema, mas não estou entendendo. Aperta um ícone, aparecem imagens ou fotos de 6 atores que podem recitar o poema. Você diz, ótimo, escolheu esse ator. Ele aparece numa janelinha, ao vivo, em vídeo, recitando o poema que está na tela. Ótimo. Aí você diz, recitou, entendi, mas não entendo o significado do poema. Para. Você breca o ator, aperta outro botãozinho, aparece 6 professores que poderiam vir à tela explicar. Quero ver essa professora. Ela vem na tela e explica o significado desse poema. Ótimo, quero ver uma opinião contrária. Aperta um outro botão, vem um outro professor na tela e explica uma opinião contrária. Ótimo, quero ver um debate entre os dois. Aperta outro botão, parece um debate entre os dois. Ele disse, entendi agora o que eu quero. Volta ao meu ator, coloca um menu na cara dele em que tem as palavras indiferença, orgulho ou tristeza. E digo, por favor, recite esse verso agora com indiferença. Ele começa, este é meu filho. Não, com orgulho, este é meu filho. Ótimo, então você pode até dirigir o ator, você navega mas pelo isso conhecimento. Mas isso vai abrir um mercado de trabalho para os atores, que é uma coisa maravilhosa, inclusive. Você vê, você talvez volte a ter mais programas. Pois é, isso é uma loucura isso.
Não, não, é realmente uma coisa fantástica. Nós vamos nos beneficiar, nós usuários, aprendendo através, trazendo professores à tela, intérpretes à tela, etc. E hoje em dia você já pode anexar, já pode acoplar um CD ao seu computador, né? Pode, pegar pode. Isso aqui já é comum, é comum. É. Nos Estados Unidos. Eu sei que tem um... É comum nos Estados Unidos. Chegou, obrigado. Não, porque aqui também já é possível fazer, né? Exato. Trouxe mais coisas, quer ver, quer continuar? Quero, vamos mostrar mais uma coisinha. Mais uma, essa aqui é sensacional. Eu trouxe uma pastilha que ganhou um prêmio Nobel. Mas essa pastilha significa toda uma área do conhecimento humano. Aliás, daqui a pouco nós vamos fazer uma demonstração aí. Uma das coisas que nós veremos no futuro são novos materiais. Novos materiais são necessários. Por exemplo, plásticos recicláveis. Hoje os plásticos, no máximo, são biodegradáveis. Então eles ficam lá num depósito, tal, depois de 300 milhões de anos eles se biodegradaram. Gostoso? Ok. E plásticos recicláveis, etc. Na área dos nossos materiais, um dos grandes desafios da humanidade era fazer fios condutores que não oferecessem resistência à passagem da corrente elétrica. Sim. Ou seja, que nós pudéssemos mandar corrente de Itaipu até Recife sem que o fio oferecesse resistência, portanto, sem perdas, sem perda de aumentar e colocar voltagem em estações repetidoras. Esses supercondutores eram considerados impossíveis. Até que dois colegas meus, em 1987, conseguiram fabricar um. E eu trouxe essa pastilha de um supercondutor aqui. Então é um material que, na realidade, é um material surpreendente, porque ele não é um metal. É uma cerâmica. Se nós deixarmos claro, essa cerâmica quebra. Essa cerâmica tem uma propriedade notável. A temperatura ambiente, essa de agora, é um perfeito isolante. Como uma cerâmica que é um soquete de lâmpada, ou a sua privada, ou o que seja. Certo. Você não gostaria que ela conduzisse eletricidade. Não. Ou talvez gostasse, mas aqui você não admite. Não. Realmente então, eu não gostaria. Obrigado. Então, essa cerâmica à temperatura ambiente é um isolante perfeito, e quando nós esfriarmos essa cerâmica à temperatura do ar líquido, ela vai sofrer um fenômeno ainda inexplicado, seria um outro prêmio Nobel. Esta ganhou um prêmio Nobel, esta específica que eu tenho na mão, em 87. Quando ela for esfriada, ela atinge um estado que nós não entendemos ainda direito, no qual estado ela se torna um condutor perfeito. Uma corrente espontaneamente será gerada, e nós vamos provar isso da seguinte maneira. Vou pôr a cerâmica aqui, você tem que tirar a mão, porque aquela câmera vai ver isso. Eu vou colocar no índice. Eu vou tirar, mas só porque você está mandando. Só precisa tirar aquela mão, essa está bonitinha. E eu vou colocar um ímã sobre a cerâmica. E o ímã está em repouso absoluto, porque a cerâmica é uma cerâmica que é isolante e não tem nenhum problema para o ímã. Quando a cerâmica se tornar uma condutora perfeita, uma corrente vai circular, ela vai gerar um campo magnético que vai afastar o ímã. E o ímã vai saltar e levitar. Chama-se levitação por supercondutividade. Um fenômeno que é... Na hora que ele se transformar num elemento de supercondução. Num elemento de supercondução. Quando eu estudei física, no ITA, eu provava facilmente que isso era impossível. Você vê como a ciência evolui, felizmente evolui. Então, para baixar a temperatura dessa cerâmica, eu tenho aqui ar líquido. Eu espero que isso funcione. Bom, isso é muito perigoso. Ar líquido queima. Na verdade, tem um nitrogênio líquido. Cuidado, é bom você se afastar um pouco, senão isso vai queimar as suas partes móveis. Os dedos. Sim. Eu espero que funcione realmente. É isso que eu bebo da minha caneca. Por isso, daqui a pouco você vai levitar, então. Então deixa ver se eu consigo. Eu vou esfriar a cerâmica. E quando ela chegar a uma temperatura, que é do líquido, ela está esfriando. Um pouquinho, não precisa mais um pouco? Daqui a pouco eu ponho mais. Você está falando do líquido. Então põe mais o líquido. Então é quando a cerâmica... No momento, não sei se vocês estão vendo aí na câmera, o ímã está em repouso perfeito sobre a cerâmica. E daqui a pouco ele levanta. Levanta! Isso me lembra a minha lua de mel. Não é isso! Olha aí, cuidado! Está levantando! Já não lembra mais a lua de mel? Não, porque ela levantar para eu ver e caiu. Ela levantar para eu ver o nascer do sol. Tem que pegar uma pinçazinha aqui. Olha aí! E agora vocês estão vendo?
Vocês estão vendo, tá dando para ver ela rodar, ela está até saltando. Para ver que ela fica no ar, olha aí. E ela está rodando, ela vai rodar porque o princípio aqui é um princípio que será usado na levitação de trens, de veículos do tipo automóvel. Ela está sendo rejeitada tanto, o campo, vocês estão vendo ela rodar ou não? Tá, claro. Está vendo rodar? Cadê ela? Olha aí. Está vendo rodar. E agora, para provar que a levitação, senhoras e senhores, dadas as minhas mangas, eu tenho aqui uma argolinha para provar que a levitação perfeita. Em nome da cerâmica supercondutora, muito obrigado. Trabalho dela, mas é uma coisa fantástica. João Paulo, isso aqui trem é a base do sistema do trem. Do trem que levita e objetos e também de motores que terão, porque ela só parará de rodar devido ao atrito com o ar. Ela está levitando, impulsionada, por assim dizer, por ela mesma. Ela começa a ficar... Não a cerâmica, perdão, o ímã está sendo... O ímã começa a ficar gelado também, né? Começa a ficar gelado, mas o que está acontecendo é que a cerâmica espontaneamente está gerando uma corrente que, por sua vez, gera um campo magnético que afasta o ímã. E qualquer ímã seria afastado, que é uma coisa fantástica. Quanto tempo ele fica rodando aí? Ele vai ficar rodando até o fim da nossa entrevista, sobretudo que eu sei que você vai terminar daqui a pouco. Sei, dois minutos, além disso... Ele ficaria uns 2 ou 3 minutos, porque a cerâmica vai esquentar, devido, no caso, às luzes aqui, e quando ela esquenta, subitamente ela vai tornar isolante. Quer dizer, na hora que ela vai perdendo a sua capacidade de... Como é que se diz? Na hora que a cerâmica vai perdendo a capacidade de supercondução... O ímã vai caindo, Ele vai cair subitamente, que é uma transformação súbita. Eu também trouxe vídeos, não sei se nós poderemos falar sobre vídeos, que ilustram um conceito que eu também vejo nessas excursões do futuro, chamado a realidade virtual. E você ainda está olhando na cerâmica, eu já estou noutra. Tá, vamos passar o vídeo, vamos passar um pouco. Não, mas tem que explicar o vídeo. Explica. Então, o primeiro vídeo que eu vou passar é de um conceito chamado realidade virtual, em que nós vamos entrar dentro de um mundo criado pelo computador. Nesse vídeo, nós vamos entrar com uma mão, o indivíduo terá uma luva com sensores, e esses sensores transmitem os movimentos do dedo ao computador. Na tela do computador, você verá uma mão criada pelo computador que responde aos movimentos da mão do indivíduo. Na tela, o computador tem também uma bolinha que ele cria, e essa mão na tela vai jogar ela para cima e para baixo, controlada pela mão fora. Eu vou pedir para soltar o vídeo junto. Vídeo. Isso, esse é um colega meu, ele está com a luva e você vê que ele está movimentando uma mão e ele vai apanhar a bola. Ele vai apanhar a bola, apanhou a bola virtual, porque ele não tem nada na mão. Ele vai jogar a bola, ele vai bater na bola, ele pode apanhá-la de novo, ele vai apanhá-la. Então ele entra num mundo criado pelo computador. Quer dizer, a bola... Isso, por exemplo, na área do videogame, a pessoa vai conseguir jogar o videogame dentro dele. Dentro dele. A pessoa, inclusive com óculos, vai pensar que está dentro de uma sala jogando alguma coisa, inclusive com uma outra pessoa que pode estar em Paris ou nos Estados Unidos, que também aparece nessa sala, porque seus movimentos corporais são captados pelo computador e enviados à cena. Então ele joga. Eu trouxe também... Tem tempo? Agora não dá mais. Então nós estamos falando com... Não dá mais, porque senão só se tivesse uma aula inteira aqui para a gente falar. Mas eu acho que já foi uma viagem, assim, fantástica ao ano 2000. Eu estou conversando aqui com o gerente de pesquisas. Não é raiva, não é. Tudo bem. Eu devolvi ar ao ar. Perfeito. Eu estava conversando com o gerente de pesquisas da IBM, na Califórnia, o brasileiro Jean-Paul Jacob. Jean-Paul, muitíssimo obrigado pela tua presença e daqui a pouco a gente volta. Meu.